Então, eu fiz a demarcação do fundo, tá? Demarcação base mesmo, tinta diluída, tá? Como vocês podem ver. Sem muito. Sem nenhuma complexidade. Agora eu vou começar a acrescentar cores e valores tonais, tá? E começo pelo fundo. Vou começar pelo fundo, tá? Então, aqui. Eu vou. Fazer uma misturinha aqui na minha paleta. Tá? Peguei um pouquinho de sombra queimada, um pouquinho de azul ultramar. Vou começar a acrescentar um pouquinho de azul de cor aqui para que não fique tão escuro, tá? Um pouquinho de branco para dar uma clareada. Então, eu vou começar a acrescentar uns efeitos de cor. Nesse fundo, tá? Peguei um outro pincelão, tá? Só porque o outro já estava com marrom, se eu misturar aqui com azul, vai neutralizar muito esse azul, tá? Só para vocês verem aqui, ó. Um azul escuro mesmo, misturei azul cobalto, azul ultramar e sombra queimada. E começo a acrescentar um pouquinho dessa cor, sentindo, né, essa imagem. E aqui eu sigo respeitando, né, a construção que eu já fiz. Tá? Gosto de deixar esses acidentes acontecerem, que não há problema. Depois eu vou consertando, tá, gente? Onde eu quiser consertar. Porque a tinta tá bem diluída aqui. Então não há problema, tá bom? Vou começar também a demarcar um pouco desse cabelo dele, tá? Porque o cabelo dele, nessa parte aqui sombra, principalmente, né, desse lado esquerdo, desse lado aqui tem uma luz forte, mas aqui tem uma parte sombra que ela quase que se confunde com o fundo mesmo. Então, eu vou aproveitar esse mesmo tom que eu já usei, só que agora usando uma espátula para que a tinta fique mais espessa e eu consiga uma marcação maior, tá? Eu vou demarcar voltando aqui com a tinta diluída, eu começo a demarcar algumas informações de sombra mais escura no rosto dele, tá? Aqui com a tinta bem diluída de novo.
fazendo sempre que necessário algumas correções de construção, tá? Aqui eu vou manter observando essa luz, tá? Do cabelo dele, que ela é bem forte, mas ela tem uma base ainda escura, que é a raiz do cabelo, tá? Então, eu mantenho essa informação. Mantendo o meu olhar focado para luzes e sombras, tá? Joia. Então, com esse tom, com essa cor, esse tom de azul, principalmente com esse valor tonal, eu tô satisfeita por enquanto, tá? E eu vou seguir agora para um próximo, na verdade, tom, observando ainda esse valor tonal, que vai ficar bem aproximado, ainda nas formas escuras, mas eu sinto que as lentes do óculos dele, as sombras, essa parte da barba no canto mais sombra, eu sinto que eles não são tão frios quanto um azul, né? É, eu não quero registrá-los tão frios, eu quero mudar aqui a temperatura para que fique mais interessante, né? Digamos assim. Então, eu vou mudar a cor, tá? Deixando o valor tonal ainda. E também vou pegar um pincel um pouco menorzinho, porque são detalhes um pouco menores. Então, vou seguir aqui, ó. Eu misturei um pouquinho de predominantemente alizarim, tá? Tá chegando nesse tom aqui. Alizarim vermelho e um pouquinho de ocre. Continuo demarcando aqui os valores tonais predominantes.
Exatamente o que eu esperava, o que eu queria, tá? Algumas informações. Algumas informações de luz e sombra que eu gosto de abrir. E também de começar essa parte, né, do abstrato. Olho sempre, observo, distancio, cerro os meus olhos e encontro mais pontos em que essa sombra começa a se conectar. Percebo uma misturinha, começa a devagar misturar esse tom de azul e de vermelho que eu fiz na paleta. Deixo eles se esbarrarem ali um pouco na paleta, em alguns pontos, alguns detalhes, tá? Sutis, não me perco em detalhes ainda, tá, gente? Mas algum detalhe que eu já começo aqui a observar, eu começo também já a demarcar, que no caso aqui é o canto da boca, que também é um detalhe que marca a expressão da pessoa, né? Então a gente não. Vou primeiro na luz e a sombra, mas eu não ignoro, claro, totalmente essas informações. Eu começo a deixar o meu laranja, perdão, esse vermelho que eu fiz, se misturar com aquele tom de terra, tá? Que eu comecei a demarcar, fazer a construção principal. Para eu chegar num tom de valor tonal um pouco acima desses que eu já utilizei, tá? Acrescento um pouco de vermelho, um pouquinho de amarelo cádmio, para também ir acrescentando cor nesse caminho.